A segunda dose da vacina contra o HPV já foi aplicada em quase 1 milhão de adolescentes, o que representa cerca de 18% das brasileiras que têm entre 11 e 13 anos. Essa nova etapa da vacinação começou em setembro e as doses continuam disponíveis nos postos de saúde. Para garantir a proteção para o resto da vida, as meninas que tomaram as duas doses da vacina têm ainda que tomar uma terceira, mas só depois de 5 anos. Segundo o Ministério da Saúde, essa será a primeira geração de mulheres brasileiras praticamente livre do risco de morrer de câncer do colo de útero, que é causado pelo vírus do HPV. Quem ainda não tomou a primeira dose pode procurar uma das 36 mil salas de vacinação espalhadas pelo país. De Brasília, Carolina Rocha.